Olá, boa tarde. Começa agora o Repórter NBR com as notícias do governo federal. O governo apresentou ontem uma nova proposta de reforma da Previdência. O texto mantém as idades mínimas, mas diminui o tempo de contribuição para que o trabalhador possa se aposentar. A nova reforma foi apresentada durante jantar com deputados da base aliada. A repórter Luana Karen acompanhou o jantar e tem agora mais informações ao vivo para a gente. Oi, Luana, boa tarde para você. Olá, Roberto. Boa tarde também a todos que nos acompanham. O jantar no Palácio da Alvorada na noite de ontem contou com a participação de cerca de 200 convidados. A nova proposta de reforma da Previdência foi apresentada pelo relator, deputado federal Arthur Oliveira Maia. O texto diminui o tempo mínimo de contribuição para que o trabalhador possa pedir a aposentadoria, de 25 anos para 15 anos. Também foi mantido, no caso agora nessa nova proposta, a idade mínima para pedir a aposentadoria, no caso dos homens para 65 anos de idade e das mulheres 62 anos de idade, mas com um tempo de transição de 20 anos. A nova proposta retirou todas as mudanças na aposentadoria para o pequeno produtor rural. Assim, ele vai poder continuar pedindo aposentadoria aos 60 anos de idade, no caso dos homens, e aos 55 anos de idade, no caso das mulheres, com 15 anos de contribuição. Também saiu da proposta de reforma da Previdência todas as mudanças feitas no benefício de prestação continuada, o BPC. Com isso, as pessoas idosas e as pessoas com deficiência que não conseguirem comprovar meios para se sustentar, vão poder receber um salário mínimo por mês. Durante o jantar no Palácio da Alvorada, na noite de ontem, o ministro do Planejamento, Diogo Oliveira, falou da importância de se reformar a Previdência para garantir a continuidade dos investimentos públicos e também para combater o crescente déficit dos gastos. Já o ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, afirmou que a reforma vai trazer melhorias para o cidadão, como, por exemplo, melhorias na prestação de serviços públicos e também a garantia de que o próprio cidadão vai receber a aposentadoria no futuro. O governo espera votar a reforma da Previdência na Câmara dos Deputados ainda esse ano e no Senado no começo do ano que vem. Roberto. Tá ótimo, Luana. Obrigado aí pelas informações. Os produtores rurais têm até o próximo dia 30 de novembro para aderir ao Programa de Regularização Rural, que oferece condições especiais de pagamento de dívidas com a União. A medida vale para pagamentos atrasados até abril deste ano. Para participar, os produtores devem quitar pelo menos 4% dos débitos até dezembro. Depois disso, o valor restante pode ter abatimento de 25% sobre o total de multas e 100% sobre o total de juros. Para dívidas menores do que 15 milhões de reais, 96% do débito pode ser dividido em até 176 parcelas de pelo menos 100 reais. Débitos acima de 15 milhões de reais podem ser pagos em até 176 vezes, com parcelas mínimas de R$ 1.000. O ministro das Relações Exteriores, Aloysio Nunes Ferreira, se reuniu hoje com o chanceler do Paraguai, Eládio Loizaga. Durante o encontro, os dois países assinaram um acordo que concede facilidades às pessoas que vivem em área de fronteira. Temas como segurança, Mercosul e relação econômica foram debatidos nesta quinta-feira pelos chanceleres do Brasil, Aloysio Nunes Ferreira, e do Paraguai, Eládio Loizaga. Os dois países querem fortalecer ainda mais o intercâmbio bilateral, que alcançou no ano passado 3 bilhões e 400 milhões de dólares. Os dois ministros também assinaram um acordo, o de localidades fronteiriças vinculadas, que concede facilidades aos moradores da área de fronteira. Brasil e Paraguai compartilham cerca de 1.300 quilômetros de fronteira, a quarta maior extensão dentre os limites brasileiros. É um acordo que visa, sobretudo, a facilitar a vida dos nossos cidadãos que vivem, trabalham, moram, produzem numa fronteira que é muito viva e que é um ponto importante de articulação entre os dois povos, os contatos entre os dois povos. Foi antecipado o pagamento da terceira fase de saques do PIS/PASEP. Homens com mais de 65 anos e mulheres com mais de 62 anos já podem ter acesso ao benefício. Anteriormente, a programação de pagamento deste grupo previa saques a partir de 14 de dezembro. Mais de 2 milhões de trabalhadores vão ter acesso, nesta fase, aos recursos de quase 4 bilhões de reais. Quem possui conta corrente na Caixa e no Banco do Brasil receberá os créditos automaticamente. Os demais devem procurar atendimentos nas agências a partir do dia 27 de novembro. Nós ficamos por aqui.
Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal.